No mundo antigo, de modo geral, a vida das mulheres era de submissão e exclusão nos mais diversos campos de atuação. No entanto, houve momentos e situações na história em que ser mulher era vantajoso e alguns indivíduos até temiam a inteligência da mulher. Sejam bem-vindos! No vídeo de hoje, vou te contar as razões na história pelas quais foi ótimo ser uma mulher. E como sempre, eu conto com o teu like. Agora, sem mais demora, vamos para a história. As mulheres espartanas tinham mais direitos do que as mulheres em outras cidades gregas. Elas também levavam uma vida na qual seus maridos poderiam ter inveja. As vantagens de ser uma mulher em Esparta começavam na infância. Garotas espartanas eram autorizadas a participar de competições atléticas com os garotos. As mulheres não podiam ter empregos, mas podiam ganhar dinheiro com a propriedade que possuíam, que às vezes era doada pelo governo. Todas essas liberdades foram dadas às mulheres espartanas para que elas tivessem bebês saudáveis que se tornariam soldados habilidosos. Enquanto as mulheres espartanas podiam viver relativamente livres em casa, todos os homens espartanos que eram cidadãos estavam sujeitos ao serviço militar obrigatório. Suas vidas eram perigosas e suas esposas às vezes lucravam financeiramente com sua morte. No antigo Egito, as mulheres às vezes eram instaladas no poder pela mesma razão que algumas mulheres líderes são criticadas hoje, seu gênero. Isso porque as mulheres eram vistas como a opção mais segura em tempos de turbulência. Enquanto a maioria dos faraós eram homens, as mulheres eram autorizadas a governar como regentes enquanto seus filhos eram jovens. Esperava-se que elas protegessem o futuro faraó e governassem com sabedoria até que tivessem idade suficiente para tomar suas próprias decisões. A primeira rainha egípcia que assumiu o trono enquanto esperava que seu filho crescesse foi a rainha Merneite da primeira dinastia, após a morte de seu marido. Da mesma forma, a rainha Hatshepsut governou como regente de seu sobrinho. As rainhas nem sempre assumiram o controle enquanto esperavam que seus filhos crescessem. A rainha Neferu-Sobek assumiu o controle após a morte de seu marido porque ele não tinha herdeiro, e Cleópatra VII mandou eliminar seus irmãos para consolidar seu controle do trono. As adúlteras na Grécia Antiga não se davam bem a menos que o marido decidisse manter em segredo a infidelidade de sua esposa. Eles se divorciavam, um grande golpe em uma sociedade onde as mulheres eram forçadas a depender dos homens, negado o direito de participar de funções religiosas e eram vistas como tão baixas que eram encorajados a bater nelas. No entanto, quando comparadas aos castigos de seus amantes, as adúlteras podiam ser vistas como sortudas. Os dois se amigavam, mas se fossem pegos, só um se lascava. Se um marido em Atenas encontrasse sua esposa chamegando com um homem, ele era autorizado a tirar a vida do acusado sem ser considerado criminoso. Esta lei reflete o fato de que tais atos foram vistos como justificados. Tirar a vida de um homem por violar alguém da família também era justificado. Na mitologia grega, o deus da guerra, Ares, eliminou o filho de Poseidon, Alirócios, por violar sua filha. Poseidon reclamou e os deuses colocaram Ares em julgamento, acabando por considerá-lo inocente. Na Grécia Antiga, as opiniões das mulheres dependiam do indivíduo, mas no poema Teogonia de Hesíodo, sugere que alguns homens gregos temiam as mulheres por causa de sua esperteza. Na Teogonia, são as mulheres que instigam a rebelião. É Gaia quem elabora um plano para matar Urano, embora seu filho Cronos faça a matança real.
Réia engana seu marido Cronos para engolir uma pedra embrulhada no lugar de Zeus, para que ele possa crescer e derrubar seu pai. Os trechos articulam o seguinte julgamento de Hesíodo em relação à mulher. As mulheres devem ser mantidas em seus lugares porque são perigosas. Pandora é o castigo perfeito para a humanidade porque ela é uma mulher que é descrita como pura astúcia. Embora as mulheres na Grécia Antiga sofressem os efeitos do preconceito como as mulheres em outras culturas, isso era feito porque eram vistas como capazes demais, em vez de incapazes o suficiente. A gravidez é realmente milagrosa, mas em algumas situações é ainda mais bem-vinda do que em outras. Se uma mulher inglesa enfrentasse a pena de morte, ela poderia alegar estar grávida para adiar a data de execução, desde que ela fosse julgada entre 1387 e 1931. Se ela estava realmente grávida ou não, era menos importante do que se ela alegasse estar. Reconhecendo que a maioria das mães sabia mais sobre gravidez do que a maioria dos homens, as criminosas que afirmavam estar grávidas eram obrigadas a comparecer perante um tribunal de mulheres experientes que avaliariam sua alegação. Se o tribunal decidisse que a mulher estava grávida, era um fator decisivo para que a vida da acusada fosse poupada. No entanto, as mulheres que alegavam estar grávidas também tiveram que ser examinadas pelo juiz. Enquanto algumas culturas ao longo da história temiam a inteligência da mulher, outras eram igualitárias. Os citas, que podem ter inspirado os mitos gregos das Amazonas, eram uma dessas sociedades igualitárias. A sociedade cita girava em torno de cavalos, o que pode explicar por que tanto homens quanto mulheres citas foram autorizados a perseguir a caça e batalhar juntos. Os guerreiros citas eram formidáveis porque usavam pequenos arcos e cavalgavam, permitindo-lhes atingir inimigos à distância. Os citas não apenas apreciavam a brisa com seus rostos enquanto cavalgavam, mas também gostavam de fumar e beber uma bebida chamada cumis, feita de leite de égua fermentado. As mulheres citas podem ter criado seus filhos em outras tribos para construir alianças, o que pode ser o motivo pelo qual os escritores gregos acusaram as Amazonas de serem mães ruins. A proeza das mulheres citas é tão grande que os mitos inspirados por elas ainda são acreditados e debatidos hoje. Talvez seu maior legado seja que o medo e a admiração que elas extraíram de seus contemporâneos ainda persistem muito depois da morte do último guerreiro cita. Essas foram algumas razões pelas quais foi ótimo ser uma mulher ao longo da história. Se você quer criar um negócio sólido na internet contando histórias como essa e ainda ter a possibilidade de ganhar em dólar com o YouTube, clique no link do comentário fixado e saiba como. Eu fico por aqui e te peço para deixar o like e se inscrever no canal para receber os próximos vídeos. Nos vemos na próxima história!